Na linha 24 da 62, no Vale do Paraíso, a festa junina ganhou novo impulso. Desde 2016, com o Arraiá Comunitário, tudo começou com uma simples fogueira familiar, organizada por Jurandir Albino Neiva, em homenagem a seu sogro. De uma pequena reunião de 20 a 30 pessoas, o evento cresceu e hoje atrai cerca de 400 a 500 participantes. O destaque é a passagem na fogueira, um momento de coragem e tradição que une a comunidade. Além disso, o Arraiá oferece churrasco comunitário, pau de sebo e muita diversão para todas as idades. Realizada anualmente na noite de 23 para 24 de junho, a celebração mantém viva a tradição de São João e atrai visitantes de várias cidades vizinhas. Mesmo durante a pandemia, a festa apenas teve uma breve pausa, voltando com mais força. O Arraiá Comunitário do Vale do Paraíso é um verdadeiro exemplo de união e celebração cultural, fortalecendo os laços e encantando a todos. Passagem na fogueira, tradição que aquece o Arraial do Vale do Paraíso.